obrigada. Então, qual é o barquinho? É o Batel. Não é o Batel? Muito lindo. Parabéns. Muito também. Obrigada. Não sei qual delas realmente. Não, não, é qual? São as duas. São fantásticas. Aquela senhora é maravilhosa, maravilhosa a cantar. E eu tenho que um corpo formidável. Aqui a menina também faz a sua pintura muitíssimo bem, muitíssimo mesmo. Muito obrigada. Nada. Mais uma grande salva de palmas para essa.